πίδωνα ακόμα τα τρία μια μέρα δεν το πάρω να δω. Παιδιά και προφαλάγω, όχι και... Και στο είχε ένα μια καριέρα που μου προκατώ που θέλω. Η δέκαψα καριέρα foi linda, foi maravilhosa, foi emocionante, tive muitas derrotas, infinitas vitórias, fiz muitos amigos, não lembro de ter feito nenhum inimigo, e... Enfim, estou antecipando o fim da minha carreira por alguns motivos importantes. Todos sabem aqui do meu histórico de lesões. Tenho tido nos últimos dois anos uma sequência muito grande de lesões que vão de um lado para o outro, de uma perna para outra, de um músculo para outro. E essas dores me fizeram antecipar o fim da minha carreira. Há quatro anos atrás, no Milan, eu descobri que sofria de um distúrbio que se chama hipotiroidismo. E um distúrbio que desacelera o seu metabolismo e que para controlar esse distúrbio teria que tomar uns hormônios, o qual no futebol não é permitido, porque seria um doping. Então, muitos aqui agora devem estar arrependidos de terem feito café chacota com o meu peso. Muitos comentários do meu peso. Eu não lavo absolutamente nenhuma lado de ninguém. Só queria explicar isso também no último dia da minha carreira. Tenho muitos agradecimentos a fazer aqui. A todos os clubes que eu passei, São Cristóvão, Cruzeiro, PSV da Holanda, Barcelona, Inter de Milão, Real Madrid, Milan, Corinthians, eu agradecerei daqui a pouquinho. Quero agradecer todos os jogadores que estiveram comigo, que jogaram comigo, que jogaram contra. Todos que foram leais, aqueles também que foram desleais. Treinadores,
tivemos alguma divergência de opiniões profissionais. Agradecer aos meus patrocinadores, em primeiro lugar, agradecer, né, a Ambev e a Nike que estão comigo desde que eu tenho 17 anos de idade, que acreditaram em mim e que me suportaram durante toda a minha carreira e que com certeza continuaremos ainda juntos em outros projetos. Quero agradecer a Claro, que é meu patrocinador atual, por ter acreditado em mim também, mas principalmente agradecer a Hipermarcas, que bancou realmente esse projeto Corinthians. Projeto que realizamos eu e o presidente num café da manhã. Num café da manhã no Rio de Janeiro, onde Fabiano Fará, que durante 9 anos foi meu agente, discutia detalhes com o Luiz Paulo Rosenberg, que é o diretor do marketing do Corinthians. E daí entramos aí, presidente, para tomar um café, apertamos a mão e falamos que naquele momento eu seria para o Corinthians, independente do acordo que fosse, e que ele poderia trazer o contrato e que, se fosse em branco, eu assinaria. E o que aconteceu, porque os primeiros 5 meses nós não tivemos um patrocinador forte, até que depois de um tempo chegou a Intermarcas e acreditou no nosso projeto e está conosco até hoje. Tenho muito que agradecer a eles. Quero agradecer a minha família. Quero agradecer a todos os críticos em geral, todos vocês que me criticaram e que me ajudaram a ser mais forte em cada momento da minha vida.